Ah, o verão. Epa, sem ar-condicionado no carro não dá. Então corre na Panther Autopeças e resolve isso logo. Profissionais capacitados e qualidade que você confia. E depois é só curtir o frescor do seu ar-condicionado. Panther Autopeças, Avenida Assis Brasil 881, em Tapes. Deputado, quais são essas etapas antes de se chegar ao presidente Michel Temer e passar essa duplicação da BR-116 que vai pegar toda essa região da Costa Doce? Eu penso que nós, até chegarmos no presidente, e nós teremos que chegar, a gente tem que cumprir exatamente uma articulação, e eu até sugeri já na próxima semana, conversas novamente com o ministro dos Transportes, que já sinalizou com possíveis novos recursos, mas também com o do planejamento. Porque nós estamos em busca de recursos para este ano, já conseguimos a execução total do orçamento, é um avanço, que nós tínhamos uma previsão que não era garantia de execução. Então isso já está garantido, o ministro já sinalizou com algum recurso a mais, mas nós já temos que trabalhar a montagem do orçamento de 2018. São duas ações paralelas, fundamentais, mas tem que ser articuladas. Para lá no fim, mais perto do fim do ano, então, quando nós tivemos que ter a caneta do presidente, nós deixarmos esse caminho arrumado, alinhavado, que é só essa mobilização que cria esse ambiente. E, por outro lado, também defendi que nós consigamos uma das emendas da bancada. Não adianta ficar dando uma emenda de 100 mil para cada município, né, se nós precisamos fazer aquela estrada. Então a bancada toda abre mão, se for o caso, e se não, manda os recursos igual, mas estou tentando arrumar uma compensação para que a gente consiga uma emenda de 150, 200 milhões da bancada, que aí sim nós teríamos condição de mais o que vem no orçamento, a gente somaria um volume importante de recursos e o ano que vem, mais tardar 2019, nós teríamos o final dessa obra. Passado todo esse trâmite burocrático, então a obra ficaria prevista para ser concluída, essa duplicação lá por meados de 2019, 2020, né? Primeiro que o governo Dilma e Lula já não fez a obra, era para ter feito até 2015. Então agora nós estamos correndo atrás da máquina, né? Então, se tiver que demorar um ano ou mais, um ano ou dois, fomos fazer o quê? É porque não cumpriram a obra. Mas agora há uma mobilização que pode dar mais rapidez e diminuir essa distância para fazer o quanto antes, que é o que importa.